Vamos, né? Cadê o Dom? Vira o Dom? E aí? Tá pra baixo ainda? Tranquilo? Bora. Ô, Valeco. Como tá com quem? Ui, Deus. Até aí pra ver se a fila vai mais rápido. Ele tá na fila. Qual é a treta? A treta que você não passava de tanto nada nesse roupa. Já dá pra pegar o chada daqui? Não, aí você tá faltando, não? Não tem que apertar, não é? Pra baixo que aperta? Ô, Snipe! Atenção, Snipe! Vocês têm todo esse campo aqui em volta pra vocês ficarem. Snipe, fica à vontade, tá? Não pode, não precisa ficar no regimento. Pode gastar e beber à vontade. Eu só preciso de dois aqui dentro. Preciso de dois aqui dentro. O carro aqui, ó. Meu, regimento do carro. Dava passada, meu.
tô resbalando aí, né? Pensei que era um lagarto. Vou pensar na posição aqui, cara.